vai saber que seu pai estará morto. O quê? Sim, por desgosto de largar você com a sua tia para ela colocar você num internato, porque ele está cansado de não. uma menina rebelde. Então você já sabe o que deve fazer quando a gente voltar e amanhecer no dia de Natal. Você entendeu a missão do que está faltando de tudo. E o meu sentido qual é, Camila? Mas eu não estou entendendo. Como assim ele vai morrer? O que, que eu posso fazer para mudar o futuro? Simples, Camila. Você sabe o que você tem que fazer. Está dentro de você. A única coisa que falta é você conseguir. As duas primeiras missões dos dois últimos fantasmas, você conseguiu, que era a união e a felicidade. E agora está faltando a última, que você nem sabe. Abra a carta e descubra o que vai acontecer com seu pai. Essa é uma carta de um futuro que você ainda não sabe, daqui a 16 anos. Sua tia entregando essa carta que seu pai estará morto. Como vai acontecer isso? Seu pai vai morrer de desgosto. E para você parar com tudo isso, você deve fazer o que você sabe. Então a sua palavra é o amor? Você, eu acho que aprendeu todas as missões, é hora de dormir. Tá, mas não fazer dormir, como é que eu faço pra... A sua missão está feita. Como é que eu faço pro meu pai? Vá dormir. Como é que eu faço pro meu pai? E amanhã você descobre. Não, faço pro meu pai. Desculpa, Camila. Não, como que eu faço está pro meu pai? Está na hora de não você faço dormir. Dormir. E a missão já foi feita. Não você faço dormir. Da... Como é que eu faço pro Durma. Meu pai? Durma. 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 Não. Durma. Isso aqui vai embora comigo. Minha missão está feita. Filha? Ô, filha? Pai! Você tá aqui? É isso aí. Eu tenho uma presente pra você. Hoje é dia 25. Feliz Natal. Eu fiz a economia e comprei as varinhas do Harry Potter. Nossa, pai, que legal. Muito obrigada. Peraí, mas você não tá morto? Morto, filha? Eu acho que foi só um sonho. É, posso contar uma história pra você? É do Natal presente, do passado e do futuro. Você quer ouvir? Eu acho que eu... Pera, presente, passado e futuro? Os três espíritos do Natal? É isso aí, você já sabia dessa história? Quem contou pra você? É uma história muito antiga. Eu não quero mais saber dessa história, por favor. Eu conheci essa história há pouco tempo. Sério, filha? Sério. Filha, então, essas pai, são as varinhas que eu comprei com a economia coisa. Que eu tinha. Eu sabia que você queria. Fala. Muito obrigada, mas pra gente ser mais unidos nesse Natal e nos próximos. Eu também acho, minha filha. Pai! Filha. Minha filha, eu vou preparar o café da manhã pra nós. E depois vamos na sua tia. Para tomar café. Aquela minha tia? Calma, filha. Fica tranquila. A gente vai e volta hoje. Ah, tá. E você me deu o melhor presente de Natal. Se aproximarmos mais. Muito obrigado. Arrume, hein? Não demore. Tá. É pra isso que serve o espírito do Natal. Pra trazer quem tá longe mais perto. E pra trazer mais união, felicidade e amor. Um bom Natal para todos.